Hoje dei início às atividades do Sejupa, mas com as matrículas e rematrículas. Então, esta semana, período vespertino e matutino, estou atendendo, fazendo as matrículas e rematrículas. É importante lembrar aos pais que nos acompanham que têm interesse de trazer os seus filhos. O que é necessário para que a criança consiga estudar aqui no Sejupa? Então, as crianças que já frequentavam ano passado, os pais devem comparecer aqui no Sejupa fazer a assinatura da rematrícula, quer dizer que estão querendo que os filhos voltem. E aos novos devem trazer xerox dos documentos pessoais da criança, comprovante de residência e xerox dos documentos do responsável. E a gente lembra também, né, e é bom a gente informar nossa população, aqui o Sejupa, ele funciona de que série, de que etapa até que etapa? Então, este ano teremos novamente uma parceria com o município e teremos novamente quatro monitores, por enquanto. Então, vamos atender terceiro, quarto, quinto e sexto ano.